Você está querendo uma opção de smartwatch entre 150 e R$ 200 da Xiaomi que vale muito a pena e é muito bonito? Eu vou apresentar para vocês hoje o Redmi Watch 3 Active. Esse smartwatch aí, ele tá super baratinho, galera. É um smartwatch de ótima qualidade, com ótimas funções, além de ser muito bonito e ter muitas funcionalidades. Ele tá super barato. Vou mostrar aqui para vocês todas as características e que tá valendo a pena, hein? Muitas pessoas aqui no canal perguntam: "Ah, tá valendo a pena ainda o Redmi Watch 3 Active?" Tá sim, galera. Agora em 2024, que eu tô fazendo esse vídeo aqui, tá valendo muito a pena. Vou até deixar aqui na descrição links para você tá comprando o seu. Tá aí entre 150 e R$ 200. Tá muito barato, galera. E é um smartwatch de ótima qualidade. Começando a falar sobre seu design, galera. Ele é um smartwatch aí com uma tela LCD de 1,83 polegadas. É bem grande, a telinha quadrada, estilo Apple Watch. Muito bonito mesmo. Tem aí sua pulseirinha de silicone hipoalergênica, super legal. Sensores na parte de trás aí que fazem o monitoramento da frequência cardíaca, oxigenação do sangue e tudo mais. Em questões de design, eu achei ele super lindo mesmo. Eu achei muito parecido aí com o Apple Watch. Falando aí sobre suas funcionalidades e monitoramentos de saúde, galera, vamos começar aí que ele faz um monitoramento da sua frequência cardíaca 24 horas por dia, monitoramento da oxigenação do sangue também 24 horas por dia, monitoramento de estresse, monitoramento das suas fases de sono. Caso você queira dormir aí com seu smartwatch, ele vai fazer o monitoramento do seu sono pesado, sono leve, sono REM, tudo mais, vai te mostrar um relatório no dia seguinte. Eu acho isso super legal. Além de fazer aí o monitoramento também do ciclo menstrual da mulher, isso aí é super legal para a saúde da mulher. Tem os alertas, são bem legais as funcionalidades que estão embarcadas aí no Redmi Watch 3 Active. Ele tem uma função super legal que a gente não encontra em smartbands, essas coisas. Você consegue receber chamadas aí pelo seu smartwatch, né, o Redmi 3 Active. Olha lá, galera, você recebeu uma chamada para o seu celular, você consegue atender pelo smartwatch. Eu achei isso super legal, super inovador. Geralmente a gente tem essa funcionalidade em smartwatches mais caros, mas aí esse Redmi tá super legal com essa funcionalidade. E também já emendando, falando sobre funcionalidades, vamos falar aí sobre os exercícios físicos. Temos aí o monitoramento de mais de 100 esportes, exercícios físicos, faz o monitoramento avançado de certos esportes, né? Como uma corrida, uma caminhada, bicicleta, natação, pular corda, entre outros esportes também. Faz um monitoramento avançado, aonde que lá que pega VO2 máximo, velocidade de recuperação do seu treino, entre outras informações super legais que agregam o seu treinamento. Caso você queira fazer uma corrida, fazer uma pedalada, você vai ter que levar o seu celular junto para ele utilizar o GPS para fazer um monitoramento ainda mais preciso, pegando a sua velocidade, por onde você passou, entre outras informações que o GPS pega também. Mas em questão de exercícios físicos, minha opinião, pelo preço que ele está sendo ofertado, ele entrega muito mais coisas que outros smartwatches aí que você encontra, Mercado Livre, AliExpress, Amazon, que tá o mesmo preço e não entrega um terço disso. É muito ruim. Aí o Redmi Watch 3 Active entrega demais e o preço tá bem baratinho. Em questões de bateria, galera, a gente tem aí pelo menos 12 dias do seu uso normal, 7 dias do seu uso que utilizando todas as funções, né, notificações, monitoramentos de exercícios físicos, deixando tudo ligado, ele dá uma baixadinha, mas pelo menos uma semana longe da tomada tá bom demais. E tem muitas coisinhas legais aí, galera. Você consegue trocar por mais de 200 watch faces no aplicativo aí, deixar seu smartwatch aí da sua cara, do jeitinho que você quiser. O Redmi Watch 3 Active, na minha opinião, está sendo uma opção mais custo-benefício que a gente
está tendo agora em 2024, pelo menos na data que eu estou fazendo esse vídeo. Por quê? Ele não é um super smartwatch que vai te entregar milhares de funcionalidades. Só que você vai estar pagando um preço super barato. Tem lugar aí, eu vou até deixar aqui na descrição, uns R$160 para você estar comprando um dele. E vai estar te entregando muitas funcionalidades pelo preço, né? Questão de design, tecnologia Xiaomi, isso aí agrega demais. E o preço nessa super promoção, galera. Olha, deixa aí nos comentários, galera, o que que você acha aí do Redmi 3 Active? Eu achei um super smartwatch pelo preço que ele está sendo ofertado. Mas eu quero saber a opinião de vocês. Vale a pena estar comprando ele? Eu achei super legal, mas agora é hora de vocês comentarem aqui no vídeo. E não se esquece de se inscrever aqui no canal para estar sempre recebendo novidades. Um abraço para todo mundo, valeu por ter assistido e fui!